Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal e esse vlog tá começando... Ó, tô toda empolgada com o meu relógio agora, né? Porque... Enfim, esse vlog tá começando no final da tarde, são 4:30 da tarde. Agora que eu parei pra fazer um lanche, bater uma fominha aqui. Aí, como vocês viram, eu coloquei aqui iogurte natural, aquele dois ingredientes da Nestlé. É um scoop de whey protein. Esse whey protein é muito bom. É um que eu já mostrei em outros vídeos pra vocês, né? Já apareceu ele. Ele é de coco e granola e morango. Gente, ficou uma delícia. E aí eu tava aqui super desanimada, assim, sabe? Aquele cansaço que bate, assim, à tarde. Eu tava desse jeito e eu precisava gravar. Né? Então eu precisava produzir conteúdos e fazer as coisas por aqui. Eu falei, quer saber? Eu vou gravar um vlog porque acaba que me dá um ânimo, sabe? Quando eu começo a gravar vlog, querendo ou não, eu exercito um pouco a questão da presença, né? De estar ali presente fazendo as coisas. Então eu paro e vou preparar o meu lanche, porque como eu tô ali filmando, eu acabo focando naquela tarefa que eu tô fazendo e eu acabo exercitando a presença, né? De estar ali presente fazendo a coisa. E aí eu acabo me concentrando mais e vou fazendo as coisas que eu tenho pra fazer. Então eu falei, por que não começar um vlog aqui agora? Agora, né? Enfim, não sei se deu pra entender o que, que eu queria dizer, mas é isso. Daqui a pouco eu tenho uns stories pra gravar também e vamos lá. Uma xícara de café e bora guardar essas roupas que foram passadas hoje. Gente, vi aqui, ó, minhas roupas de academia e lembrei. Algumas de vocês estão me perguntando se eu tô treinando, como que tá sendo a minha rotina de exercícios físicos agora depois de casada, né? O Gabriel tinha uns pesos de fazer exercícios, sabe? Umas barras, uns pezinhos, umas anilhas. E aí a gente deixou ali na sacada e a gente tá fazendo exercício por lá mesmo, sabe? Como eu treinei com personal por muito tempo, eu tô achando um pouco difícil ter que montar os próprios treinos e fazer. Mas tudo é questão de acostumar e de pegar no tranco também, sabe? Porque eu tô um pouco mole, assim, casamento, fim de ano, enfim, eu fui ficando mais parada e agora pra voltar é mais difícil, mas eu quero seguir firme, então é isso, a gente tá treinando aqui em casa mesmo. Prontinho, roupas guardadas. Eu tava borrifando aquele spray com cheirinho que eu mostrei pra vocês como que eu fiz um vídeo de tour pela penteadeira. Eu vou deixar o link do vídeo aí nos cards pra vocês. Eu mostro lá como que faz, é bem facinho, eu adoro. A casa fica com um cheirinho bem gostoso. E algumas de vocês perguntam se a gente tem ajuda, né, nas tarefas de casa, se vem algum ajudante aqui. E sim, uma vez por semana. E pra mim é o suficiente, já ajuda bastante. Dá uma aliviada, assim, ela dá uma geral na casa. E também passa as roupas que eu lavo, aí é isso. E aí, no decorrer da semana, a gente vai mantendo. E é isso, agora eu vou levar essa xícara pra cozinha. Agora eu vou fazer uns stories aqui sobre o Clube da Autoestima. Já comentei com vocês aqui no YouTube, né, o que é esse lançamento, o que é o clube. Vou deixar um vídeo aqui nos cards em que eu explico melhor. Mas, basicamente, o Clube da Autoestima é um clube de assinatura mensal que eu lancei recentemente. E agora eu vou fazer uns stories, né, tour pelo clube. Vou mostrar o que que tem dentro pra galera ficar por dentro mesmo, né, ver o que que tem lá, os materiais, vou dar uns spoilers. É isso. Gente, chegou aqui umas telas, umas pinturas que a gente comprou pela internet no site Santa Tela. Tô muito curiosa pra ver e a gente vai abrir agora. Aí ele não vem com a moldura, né? Depois a gente tem que mandar emoldurar. Quem gosta de estourar plástico bolha, comenta aí. Uai, esse material? Ué, essa eu achei que era papel, tá, acredita? Que massa! Como que chama?
Canva, tecido. Canva? Ah, esse é o do o da sala. Caraca. Nossa. Parece tinta. Parece. Nossa, a luz tá dando reflexo, né? Mas muito bonito. Lindo, lindo, lindo. Muito, muito, muito. Ó, gente. Só pra vocês verem um pouquinho dos outros que a gente comprou. Tem vários. Aí a gente vai mandar fazer, né? As molduras. Ai, do Jovem Rico. Lindo, lindo, lindo. E aí tem vários outros aqui. E aí depois eu mostro tudo pronto pra vocês. Esse aqui vai na sala. Nossa, bem, ficou perfeito. Bom dia, gente! Como vocês viram aí, ontem o Gabriel colocou pra mim as aquarelas, né, lá no escritório. E, gente, ai, eu amei, ficou lindo. Então agora já tá praticamente tudo pronto. Só falta um quadro, né, que foi daqueles que chegou ontem, daquelas telas. E aí eu ainda vou colocar a moldura, mas eu acho que eu não vou esperar pra fazer o tour. Eu vou fazer o tour hoje mesmo, à tarde. Então, provavelmente quando vocês estiverem assistindo esse vídeo, já vai ter saído aqui no canal. Vou deixar aí nos cards pra vocês. E aí, agora eu tô aqui, né, com a toalha na cabeça, porque eu acabei de lavar o cabelo. Eu fiz um co-wash, né, então foi uma lavagem bem rápida, mais prática mesmo, porque o meu cabelo não tava tão sujo assim, né, eu só queria lavar ele pra poder finalizar e usar ele solto hoje, porque eu fiz coque ontem, enfim. Aí eu usei esse co-wash aqui da linha Juba, da Weed Care. Eu gosto muito dos produtos da Weed Care, né, vocês sabem, eu tô até querendo comprar alguns novos. Foi uma marca, assim, que deu super certo com o meu cabelo. E se você não sabe o que é co-wash, quais os benefícios, como fazer, eu vou deixar o link de um vídeo aqui nos cards, em que eu falo mais sobre isso, mas basicamente o co-wash é uma limpeza mais suave, uma limpeza mais gentil, sem usar shampoo. Então você pode usar condicionador, você pode usar um produto que seja específico pra co-wash. Existem três tipos de produtos pra co-wash, que nesse vídeo eu também explico mais. Mas enfim, aí eu usei esse daqui hoje. E aí, agora eu vou finalizar o meu cabelo, vou fazer uma finalização bem rápida, bem prática, usando o meu creme de pentear favorito da Soul Power. Esse daqui é o Curly On Cream. Gente, eu tento desapegar dele, mas eu não consigo. Então assim, não é uma novidade pra vocês, não é um produto novo. Eu amo muito ele mesmo, uso bastante. Nada de novo aí pra vocês, né? Mas é o Curly On Cream da Soul Power. Eu sou apaixonada, eu testo produtos novos, vou usando outros cremes de pentear, mas eu sempre volto nesse. Eu acho que foi o creme que eu mais usei em 2020 e sigo usando muito em 2021. Então vou fazer uma finalização bem rápida, bem prática. Depois eu vou começar a preparar o almoço. Depois que eu fizer o almoço, eu vou pra uma outra missão, que é de arrumar aqui a cama. Eu vou trocar cobre-leito, vou colocar um enxoval lindo que eu ganhei da Denise Capanema. Eu vou deixar o Instagram dela aí pra vocês. Quem me acompanha nos stories, viu? Quando ela me enviou de presente um kit de enxoval maravilhoso, vem também toalhas, aí eu vou trocar as toalhas, vou trocar a toalha de rosto aqui também. Enfim, vou colocar todo o kit de enxoval que ela me deu de presente. E eu vou usar pela primeira vez e quero mostrar aqui pra vocês em vídeo como que vai ficar tudo. Ele é lindo e tem cores que eu amo. Aí eu vou compartilhar tudo com vocês, vou mostrar como que vai ficar aqui no quarto, no banheiro, todo esse kit de enxoval. Então, é isso. Bora lá fazer a finalização. Finalizei o cabelo, apliquei um protetor com cor aqui no rosto e um balm hidratante. E agora, vou começar a preparar o almoço. Almoço pronto. Olha só, fiz a mesinha aqui, né, coloquei tudo aqui na mesa. Agora eu tô só esperando o Gabriel chegar. Aqui temos purê de batata com queijo provolone ralado por cima e orégano também. Aqui temos salmão grelhado. Bonito esse salmão, viu, gente? Eu uso essa vasilha aqui de escorrer arroz, de lavar arroz, pra tampar e deixar a comida quente por mais tempo. Aqui temos arrozinho e cenoura. Almoçamos e agora eu vou começar a trocar a roupa de cama aqui. Vou mostrar todo o enxoval pra vocês, peça por peça. E vamos lá!
Pronto, tirei tudo que tava aqui, as capas dos travesseiros, né, as fronhas, o lençol, o cobre-leito. E aí eu vou colocar tudo pra lavar, né, lá na máquina. E vou começar a colocar o enxoval da Denise. Ó, aqui está algumas peças do kit, outras estão ali aqui no armário, daqui a pouco eu vou pegar. Como eu falei, quem me acompanha lá nos stories viu quando eu postei acho que foi em novembro ou outubro. Enfim, o kit é muito lindo, ele é com essa estampa aqui, ó. Desses tons que eu amo, né? Um amarelo e uma estampa floral. E aí ele é cheio de detalhes nessa renda aqui, ó, de guipi, sabe? Gente, é a coisa mais linda. Tudo tem esses detalhes. E aí eu vou começar a montar aqui a cama e vou mostrando tudo pra vocês. Ó, nesse kit veio também o lençol branquinho, lindo. Então eu já vou começar colocando ele aqui. Pronto, coloquei aqui o lençol. Olha só que lindo. Tudo branquinho. Gente, a qualidade dos produtos de enxoval da Denise é sensacional. Aí eu vou borrifar um pouquinho esse spray aqui, que eu já mostrei em outros vídeos pra vocês. Agora eu vou começar a colocar o cobre-leito, que é lindo demais. Ficando lindo, gente. Como ficou dobrado por um tempo, né? Ele tá bem marcado. Então eu vou ver se depois eu passo um ferro aqui, ó. Tem uma tomada bem ali. Eu vou passo o ferro aqui só pra dar uma esticada. Eu borrifei aquele spray aqui por cima e passei a mão, mas ainda assim não desamassou, sabe? Porque realmente ele ficou dobrado assim por um tempo, né? Então acabou marcando. Agora eu vou começar a colocar as almofadas e os rolinhos. Tem dois rolinhos, duas almofadas pequenas, quatro travesseiros. Então eu vou montar aqui a cama. Na verdade, são só dois travesseiros. Enfim, eu vou montando aqui e vamos ver como é que é. Essa daqui é a capinha pra essa almofada em rolinho. E, gente, deixa eu já dar aqui o aviso pra vocês, o recado, a boa notícia. É que, usando o cupom ANA11, vocês vão ganhar 11% de desconto no kit Total White da Denise. Vou deixar o link aqui na descrição pra vocês e vou deixar fotos passando aí também desse kit, que é simplesmente maravilhoso. Eu lembro que eu fiquei muito na dúvida entre esse aqui e o kit Total White. E eu confesso que eu ainda quero ter esse kit Total White aqui na minha casa, porque ele é a coisa mais linda. Então, nesse kit Total White, vocês vão ter 4 peças de cama e 5 peças de banho. Então, vou deixar o link de tudo aí pra vocês na descrição. Aproveitem, o cupom é ANA11. Prontinho, gente, arrumei tudo. Eu deixei as toalhas aqui em cima pra vocês verem o kit como um todo, né? Mas logo logo eu vou colocar ali no banheiro e mostro pra vocês também. Mas aqui temos as minhas duas toalhas, a toalha de banho e a toalha de rosto. A minha tem esse detalhe em guipi, o mesmo guipi que tem ali nas fronhas, no sobrelençol. E essas são as toalhas do Gabriel, não tem detalhe em guipi, só a estampa mesmo. E olha só, gente, fica lindo demais, né, o jogo. Aí aqui, deixa eu mostrar pra vocês de pertinho, né? Esse sobrelençol, ele tem essa vira, como vocês viram, né? Essa vira, como vocês viram? Enfim, aí fica esse detalhe bem bonito, tudo fica combinando. Sério, tá muito aconchegante isso aqui, eu tô amando. Aí aqui tem a capinha da almofada, né? A fronha da almofada, a fronha dos travesseiros e a fronha da almofada rolinho, que fica um charme, né, gente? Nossa, eu tô completamente apaixonada. Denise, muito obrigada mais uma vez. E, gente, sério, aproveitem esse cupom de desconto, porque é um investimento assim pra vida toda. A qualidade do enxoval da Denise é
simplesmente maravilhosa. E o legal, assim, dos produtos da Denise, né, é que eles têm esse acabamento bonito, essa qualidade bonita, elegante, esses detalhes, mas ao mesmo tempo são práticos, você pode bater na máquina, não tem muita frescura, sabe? Então ela conseguiu unir essas duas coisas, que é a elegância, os detalhes bonitos, com a praticidade. Então, assim, pra mim foi perfeito, eu tô completamente apaixonada. E agora eu vou colocar as toalhas lá no banheiro e vou mostrar o tapete também pra vocês. Ó, como vocês viram aí, assim ficou a cama, então, né, tirei as toalhas aí e ficou lindo demais, né, gente? Aí aqui, as toalhas, a do Gabriel e a minha. Gente, vocês não têm noção da qualidade dessa toalha. Ela é daquelas bem macias, mais grossinhas, sabe? Nossa, maravilhosas. E aí, temos a toalha de rosto, eu coloquei aqui essa de guipi. A gente só usa uma toalha de rosto. Então, coloquei essa aqui. Ó, não queria dar muito spoiler do banheiro, porque depois eu quero mostrar mais detalhes pra vocês. Mas, enfim, aí ficou assim. E aqui o tapete, super fofo. Lembrando que vocês têm 11% de desconto no kit Total White, que é simplesmente maravilhoso. E eu vou deixar o link de tudo aqui na descrição, o nome do cupom aí pra vocês. Ah, e pera aí, antes de eu me despedir, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Meu cabelo, eu deixei ele secar naturalmente. Aqui ele tá um pouco esticadinho, porque eu tava com uma tiarinha. Mas olhem só que definição. Eu sou apaixonada por esse creme de pentear. E o co-wash também ajuda a manter a hidratação no cabelo, né? Porque é uma limpeza mais gentil. Então é isso, um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!